Nossa, isso é muito legal. É do jeito que eles fazem os sons, né, de um filme, na dublagem. Como é que eles fazem um som na dublagem no... Enfim, vocês já estão enxergando aí, né? Dá pra entender. Isso olha que legal isso, mano. Que legal. Agora, eu fico pensando, por que o filme original, ele já não dá pros dubladores também? Todos os sons, tá ligado? Já pronto. Não, eu tô falando, isso daqui é o cara criando pro filme original, né? Criando o som pro filme lindo, tá? Falei demais, Josh Harmon, desculpa. Tá maravilhoso o seu trabalho aí, maravilhoso tudo.